sabe que eu sou um cara, primeiro, que eu sempre fui leal a vocês, tá ligado? Independente de tudo, independente do que aconteceu, eu sempre fui um cara muito leal a vocês. Eu sei que pega mal às vezes, né, a gente sabe, tomar uma decisão, às vezes não conversar. Eu imaginava que você tava dormindo, tá ligado? E ia tirar um tempo pra conversar contigo, eu e você em off, tá ligado? Pra gente resolver essas questões, mas, mano, o que acontece, brother? Eu quero deixar bem claro aqui que eu não deixei a Luz Grande por causa de dinheiro, tá ligado? Porque eu nunca priorizei isso na minha vida. Eu joguei pela Luz Grande, nunca foi por causa de dinheiro, sabe? Eu nunca saio da Luz Grande porque eu recebi proposta milionária. Porque quem sou eu, Fon? Quem é o Fon, tá ligado? Quem é o Fon do lado de gato, quem é o Fon do lado de gente, quem é o Fon do lado de gorila, rapaziada? Não tem ninguém, tá ligado? Então eu não saí da Luz Grande por causa de dinheiro, porque eu jogava pela Luz Grande por causa do que eu tinha pela camisa, tá ligado? Eu lembro do primeiro campeonato que eu joguei aqui, que era o campeonato solo, gato. Tu lembra disso, cara? Lembro. Eu me lembro da primeira frase que tu falou assim, ó. Ó o front safadão. Eu chamava de front, cara. Tu lembra disso, cara? Lembro. Tu falava pra mim uma vez assim, gato. Ó o front safadão, o Argonaut não viu. Sabe? Lembra disso, né? Desde a primeira vez que eu joguei campeonato aqui pela Luz Grande, sabe? Desde a primeira vez que eu fui reconhecido, eu realmente... É fácil as pessoas criticarem. Não falo de você, tá ligado? Até o teu público também. Nem falo, porque eu gosto do teu público, sabe? Você também. E tipo assim, brother, tô muito grato a você, tá ligado? Tudo que tu fez por mim, pela imagem que tu criou por mim, tá ligado? Você sabe das mensagens que eu te mandava todo no WhatsApp, das mensagens de preocupação que eu tinha com você também pelo seu canal, porque às vezes você não postava vídeo, eu falava, pô, gato, como é que é, cara? Posta vídeo, não desanima não. Isso é verdade mesmo. E, mano, tipo, eu quero deixar bem claro aqui que, pô, mano, eu sempre fui leal à Guilda Luz Grande, sabe? E, velho, acontece, mano, acho que hoje eu saio da Luz Grande porque eu acho que meu tempo, tá ligado? Acho que eu fiz tudo pela Luz Grande. Eu representei a Luz Grande não só na Tailândia, representei a Luz Grande na Pro League, eu representei a Luz Grande nos vlogs. Eu dava minha vida nos vlogs, eu fiquei careca pela Luz Grande. Eu me vesti de mulher pela Luz Grande. Eu abracei o cu pela Luz Grande, tá ligado? E, mano, tipo, me perdoe por qualquer coisa, se de repente ficou triste, mano. Eu também fico muito triste por isso, porque cara, de coração, velho, te amo pra caralho, mano, tá ligado? Te amo pra porra, mano. Quantas vezes eu falei que eu me considerei você E, velho, é isso, cara. Eu acho que a gente tem chance de recomeçar, sabe? Eu vou agora recomeçar, recomeçar a pensar na minha vida, recomeçar a pensar no que é melhor pra mim também. Acho que agora eu cheguei no momento que eu acho que eu tenho que pensar o que é melhor pra mim. Sabe? Eu já pensei muito no que foi melhor pras pessoas, o que foi melhor pra guilda, tá ligado? E, mano, eu amei a Luz Grande, tá ligado? E eu tive o privilégio de participar de uma das maiores guildas do Brasil, tá ligado? E é isso, brother. Não tem nada contra tu, tem nada contra ninguém aqui. Mano, eu desejo sucesso, é um cara que vai brilhar com certeza, o talento que você tem, você é um cara puro. Acho que isso contagia a gente, né, mano? A gente gosta de pessoas assim. Eu fiquei triste por não ter falado, tá ligado? Não ter explicado, e eu fico muito triste mesmo. Tipo, quando alguém sai e não fala nada, eu fico triste pra caramba. Mas não tem como, não tem o que fazer, né, mano? Tipo, todo nós temos nas escolhas, tem escolhas que entristecem a gente, entristecem todo mundo, mas no fundo vai ser melhor pra todo mundo. Um abraço meu aí, né, que a gente deixa, um abraço da Los Grandes e sucesso, mano. Sucesso aí na tua vida, que você consiga alcançar seus objetivos, e vai conseguir sim. Não sei se tu vai jogar algum time, mas rapidinho vai chegar time querendo, vai te chamar porque você tem talento e tem nome, né, mano? Você pode falar assim, quem sou eu? Mas você tem um nome no cenário. E uma hora ou outra alguém vai te buscar, você vai te pegar e você faz seu nome, né? Já era. É isso. Demorou, rapaziada. Valeu, mano, você cuida. Isso aí, rapaziada. Pifonzeira veio aí, ó, deu o papo dele, mas é isso, mano. Isso faz parte, mano. Pessoas entram, pessoas saem. Nunca é uma alegria, né? Despedidas são sempre muito tristes. Mas não tem o que fazer, mano. O Drop tá lutando contra mim agora. Que eu botar a cabecinha, eu vou dar.